Brasil sentiu-se mais descido por isso, de emprestar um quadro significativo, qualificado, para compor o governo. Agora, é natural, isso vai apoiar o governo? Não, mas isso é um simbolismo e dá efetivamente, não só um simbolismo, mas dá uma musculatura muito grande, tá certo? E a gente cada vez mais está integrado à governabilidade desse país. E a Embratur e Correios, tem alguma mudança aí? Tem uma negociação ou já está assunto encerrado? Colocamos isso na mesa. Eu, como presidente do partido, se essas discussões foram feitas paralelas, não chegou à presidência do partido. Ele chegou à presidência do partido com o Celso Pinto sendo convidado para ser ministro do governo. Eu fiquei muito feliz. Então, assim, é que está sendo.